trabalho, bater! Primavera, capital da trilha, papai. É surreal isso aqui, velho. Bora, Bruno! A última trilha do ano, papai! Não adianta esse vídeo. Eu gostaria de mandar uma mensagem pra você que tá vendo esse vídeo aí agora. Vem comigo. A turma do quadriciclo vem proporcionar pra você alegria, diversão, satisfação. Tudo isso pra você que tá do outro lado da tela. Estamos batendo 100 mil inscritos. E você faz parte dessa história. Vem comigo se juntar a isso. Falta muito pouco para bater 100k. Essa aqui é a última trilha do ano de 2023. Você não pode ficar de fora. Muito além de quadriciclo, a turma do quadriciclo tem uma história e vem mudando vida. Tem muita gente aí no Brasil e também pode ser você que está vendo esse vídeo aqui agora. Muita gente que estava precisando de ajuda psicológica e a turma do quadriciclo aqui, através dessa energia positiva, dessa turma maravilhosa aqui, trouxe e traz para você que está do outro lado da tela muita energia positiva. Que 2024 seja um ano muito iluminado e que você, junto com todo mundo aqui no Brasil, possa gastar suas energias com coisa positiva. Pratique o bem, use o bem para você, lembrando que você mesmo que está vendo esse vídeo agora, é o reflexo das 5 pessoas que você mais convive aqui no nosso mundo. Se você convive com pessoas boas, é muito tendencioso que você também se torne uma pessoa muito boa. É isso aqui que eu tenho para proporcionar para você que está do outro lado da tela. Feliz 2024 e você finalize 2023 com maestria. Vem comigo, papai. Turma do quadriciclo, maior canal do Brasil. Chama! Aí é corajoso, viu? Aí é corajoso, viu? Muito quadriciclo, papai! Tá doido! Vamos abrir a brincadeira aqui! Dale, dale! Bora! Bora!
pai? É pressão, pai. É pressão, é pau, é primavera, pai. Pode chover, pode fazer sol, vai ter lama. Ai, ai, ai. Vai! Dá ré, dá ré. Vai, vai. Olha a bronca. Tá cepando, tá cepando. Saiu. Quem sai é ele, pai. Bora. Gira, Marran! Vai, vai! Ei, ei! Pera aí pra puxar outro agora! Tá doido, peraí, que bronca, velho! Tá doido! Olha pra aí que coisa linda, velho. Olha pra aí. Ei, vai, vai. Coisa linda, meu amigo. Coisa linda. Que coisa linda. Vai, eu pegar o meu ali agora. Ó, bronca, ó, bronca. Aqui, tu é doido? Tá pau! Chama! Olha a bronca! Volta pra aí! Volta pra aí! Ave Maria! Olha! Olha, chama! Olha! Já era. Primavera, capital da trilha, rapaz. É surreal isso aqui, velho. Bora, Bruno! Pressão, pressão. 100 mil inscritos, velho. É pressão, vamos embora. Ajuda aí lá, vai ali, ó. Por cima, ei. Eita! Ei, vai, vem por aqui. É bronca, é bronca. É bronca, é bronca, é bronca. A bronca tá aqui agora, vai, Major. Vai, vai, vai. Bora, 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 bora! Bora, bora! Aí sim, vai, bora, bora, Sérgio! Dale, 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 dale! Vai!
miserável, véi. Faz de propósito, pô. Ele faz de propósito, miserável. Ó, pai, ainda mesmo lá. Ele vai no 4x2 de propósito, só pra tirar onda, véi. Safado, aí liga o 4x4 e sai. Vai, dá-lhe a marra, dá-lhe a marra. Quentinho, pai. É pressão. Tá doido, é? É pau, papai. Aí, ó. Vamos dar um banzinho agora no quase 5. Eita, que maravilha. Olha. Espetáculo, velho! A cada dia que passa eu me impressiono mais com esse 4x5, viu? Tá doido! Quinhentinho valente, tá? Porra! Eita! Eita! Olha a DTzinha! Dale, dale! Eita! Olha pra aí, que joia! Tá doido, velho! Gostei! Olha a bronca, lama de Kiko. Vem, vem, olha a bronca. Olha a bronca. A lama de Kiko, papai. Tá doido, hein? Olha pra aí. Aqui é lama de Kiko, patrão. Até seco. Essa lama de madeira. Já secou o quentinho. O quentinho arregaçou tudo. Mas chegou na lama de Kiko. Olha a bronca. Olha pra aí. Lá vem, Adinho. Lá vem, Adinho. Thank you.
bicho macho! Tá doido, velho! Vai pra não bater, vai pra não bater! Cuida! Aí! É turma do quadriciclo, maior canal do Brasil, papai! Sétima trilha da confraternização! Vem comigo rumo a 100 mil inscritos no canal! É pau, papai! Ei, tá aí, ó. Todo mundo chegando. Meu amigo Ivan, que não tinha o que fazer, ó, foi inventado em dar um zerinho, meteu o pneu numa pedra, desembeçou o pneu aí. Culpa desse safado aqui, ó. Aqui, ó. Se liga aí, papai. Trilha de primavera. Se não acontecer BO, não teve trilha. Vamos aqui, ó. Gilmar tá no meu quinhentinho. Ei, quer que eu diga uma coisa? Vai dizendo. O bicho é fora de série, é top. Ah, o 500 é pau, meu irmão. É pau. E aí, meus amigos quartilheiros, estamos chegando ao fim aqui da sétima trilha da confraternização. Trilha top, teve de tudo, meu amigo. Foi tão desmantelado o negócio aí, a turma atolando, desembeçando o pneu. A gente nem conseguiu concluir a trilha. Mas essa turma aqui, ó, veio todo mundo de longe. Estamos encerrando o vídeo aqui, o último vídeo do ano, na Cachoeira do Convento. Nessa imagem lindíssima aqui, ó. Lindíssima. E você que não segue a turma do quadriciclo aqui no YouTube, se inscreve, me ajuda a bater 100 mil
inscritos aqui no canal. Muito obrigado a Guilherme, organizador da 7ª trilha da confraternização. Obrigado também a essa turma maravilhosa, não é isso? E vamos com tudo, turma do quadriciclo, o maior canal de quadriciclo do Brasil, papai!